Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada.
Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada.
Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada. Gestação abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, obrigada.